André, muita gente pensa que a internet é terra sem lei, né? Terra de ninguém, mas não é bem assim, não. Tem que ter fiscalização, tem que ter punição para quem está cometendo crime também pela internet. A gente começou a receber várias imagens, André, de propagandas do comércio ilegal de arma de fogo nas redes sociais, em especial no Facebook. Tem gente que criou página e que está criando perfis só para isso, para vender arma de fogo, revólver, pistola, por aí vai. A finalidade, claro que você, melhor do que eu, sabe bem qual é: cometer crimes, tanto por parte de quem está vendendo, que é financiar aí o crime, quanto por parte de quem vai comprar. Quem vai comprar uma arma sem ter autorização? Com certeza o objetivo não é bom. Eu estou acompanhado do delegado Eronides Menezes, que é o responsável pela Delegacia de Crimes Cibernéticos, e a gente conversava daqui a pouco, delegado, que por si só essa negociação, essa transação já configura um crime, né? O fato de você estar expondo a arma para venda já é um crime, porque na lei o crime fala de vários comportamentos, de vários verbos, como assim a gente pode dizer, né? Boa noite. Muito boa noite. Isso mesmo, é o comércio ilegal de arma de fogo. Ele tem vários verbos na sua tipificação, que está no Estatuto do Desarmamento: ter em depósito, expor à venda. Então, quem incorrer em qualquer dessas condutas vai responder, e a pena realmente é grave, de 8 a 12 anos. Então, se você encontrou, viu algum anúncio de comércio de arma de fogo, você pode tirar um print e mandar para aqui para a delegacia. Agora, um alerta. Só o print dificulta um pouco a nossa investigação. Por isso que eu solicito que você faça o quê? Veja o URL, o endereço daquela página, daquele perfil. Você pode fazer isso acessando o perfil e compartilhando ele com você mesmo ou com algum amigo num aplicativo de mensagens como o WhatsApp. Compartilhando, vai aparecer o endereço completo daquela página, ou daquele perfil, ou daquele anúncio. E aí vai facilitar até o trabalho da delegacia para poder identificar. Porque muitas vezes grupos de vendas têm o mesmo nome na rede social. E aí o pessoal costuma tirar o print e mandar para cá. Pode mandar, seja através do WhatsApp, é o DDD 81 99488 7365. Pode mandar para o meu mesmo no Instagram, Delegado Menezes, que a gente vai investigar. Recebemos também e-mail, é o dpcrice@policiacivil.pe.gov.br, ou por telefone, qualquer outra forma, você que tiver entrar em contato, diz que denúncia, manda que a gente investiga. Qualquer delegacia também pode receber a sua denúncia. Agora, delegado, é interessante que as redes sociais, em especial o Facebook, nesses grupos de compra e venda, são muito úteis, né? A gente já viu se vender bicicleta, aí se vende produtos eletrônicos, tem gente que vende até carro, né? Também por esses grupos. Agora, algo preocupa, porque muitas vezes o produto que está sendo ofertado ali, ele não tem a procedência. Claro que a gente já explicou, deixou bem claro, que esse comércio de arma de fogo, por si só, já é um crime. Mas mesmo que seja, digamos, uma arma oficializada, legalizada, e que um comprador que tenha o porte de arma queira comprar, tem que estar atento, porque ali também pode ter sido um fruto de um outro crime: arma roubada, arma desviada. E aí também, nesse caso, se configuraria um outro crime de receptação, ou o crime do comércio, do porte, já acaba englobando tudo? Como é que vocês lidam com isso? Bom, pode configurar tanto um crime como dois. Vai depender de cada caso. Cada caso é um caso. Então, você que tem uma arma, mesmo que esteja legalizada, o ideal é não anuncie em redes sociais, procure seu clube de tiro, comunique lá que deseja vender, que vai aparecer um comprador. Por quê? Precisa de regulamentação para você ter autorização para estar expondo aquela arma à venda. Ou você procura uma loja especializada em venda para que ela venda para você. E não você querer diretamente anunciar e publicar, porque tem essa vedação legal. Tem que investigar mesmo. Obrigado, delegado Eronides Menezes, responsável pela Delegacia de Crime Cibernético. Como ele falou, o Instagram está aberto, delegado Menezes, e também os outros canais de comunicação para se fazer a denúncia. O que não pode é achar que a internet é terra sem lei, terra de ninguém. André.